afastar minha lâmina da carne dos inocentes. Esconder-me à vista. Jamais comprometer a irmandade dos assassinos. Esses são os dogmas do credo. Os princípios que eu costumava seguir. Eu era jovem na época. A Guerra dos Sete Anos estava para começar. Eu jamais imaginaria o que o futuro guardava para mim. E nem o preço que eu escolheria pagar. Meu nome é Shay Patrick Cormac. Esta é a minha história. Bom, lenha não nos faltará, pelo menos. Admita, eu quase te venci. Quase não conta, Shay. Além do mais, não foi só sorte. Eu faço a minha sorte, Lian. Dizes isso há anos, mas fazes pouco para demonstrar. Ou gastarias tempo saindo de enrascadas? Tu sabes, os problemas gostam de me seguir. Vamos voltar, sim? Vamos. O capitão de Laverendry e sua tripulação encontraram problemas. Quem diria que um encontro com contrabandistas acabaria mal? Ainda não entendo por que não podes me dizer o que estamos fazendo aqui. Porque o Chevalier decidiu não te contar. Pensei que éramos amigos, Lian. Nós somos, mas isso são negócios. Não te digo muito. Rápido demais para ti? Só estou ficando de olho em ti para caso tu caias e te machuques. Belo dia de caça. Boa sorte. Rápido. Não é bom deixar o Chevalier esperando. Merda, onde estão aqueles idiotas? Mas que... Onde estavam vós dois? Estávamos caçando. O que aconteceu? Meus homens foram atacados por uns marujos ingleses. Ora, Capitão Joseph. Não conseguiste derrotar todos sozinho, como sempre dizias poder? É, Capitão Louis Joseph Gauthier, Chevalier de La Varendrye. E estás sonhando se acreditas que treinamento te faria um verdadeiro assassino. Sabes o que isso quer dizer? Quer dizer ser responsável por uma tradição antiga e orgulhosa. Quer dizer obedecer ao teu mentor sem questionar. Como mais garantiremos liberdade para a raça humana? Palavras bonitas, Chevalier. Mas não me sinto muito livre no momento. Ora, então sente-te educado.
Seu infeliz irresponsável! Te ensinarei algumas maneiras, rapaz. Seu simplório, fazendeiro de repolhos estúpido. Cavalheiros, vinde! Temos um inimigo comum e acredito que esteja próximo. A Marinha Real atacou minha embarcação e forçou meus homens a fugirem. Estamos perdidos e o pior é que os contrabandistas com os quais nos encontraremos foram presos. Libertaremos os contrabandistas. Trata os teus feridos. Pegue isso. Precisarás. A Marinha Real estará nos esperando. Lembra-te do treinamento. Pronto para ensinar-lhes uma lição? Eles não têm a menor chance. Onde estão seus amigos agora, rato imundo? Fala antes, seu estouro e teus miolos! Ficai de olho, rapazes! Os comparsas deles ainda estão por aqui! Lá vai ele de novo. Obrigado. Muito obrigado. Achei que seria enforcado. Ah!
Eu estava guardando esses para ti. Muita gentileza. Talvez tu não sejas completamente inútil, Sheik. Falando em inútil, esses otários não irão mais precisar desse navio. Esta pilha de merda? Se quiseres, Sheik, ele é teu. Agora leva-me ao meu navio, sim? Ouviste, Chevalier. Este navio é teu, Sheik. Vai. Assume, Timon. Alguns dos homens que libertaste juntaram-se a nós. Dará uma boa tripulação. Tenho minhas dúvidas sobre o seu capitão, mas depois de mim, tu és o marinheiro mais experiente. É isso aí, galera. Isso aí foi o Assassin's Creed The Rogue, galera. É o seguinte, galera. Esse jogo aqui é muito bacana. Se vocês quiserem o detonado dele, eu vou colocar no meu outro canal secundário, que é o Mac Detona, beleza? Tamo junto, misturado. Deixe o seu joinha e comente o vídeo, beleza? Valeu! Tua própria pilha de lixo, sim. Vá, uma demão de tinta e alguns canhões novos, ele não fará feio navegando nos sete mares. Podemos começar, capitão? É claro, Liam. Idiotas. Ele está acabado, mas ainda boia. E o nome dele é Morgan. Morgan? A tola rainha das fadas que arruinou Merlin, o sábio? Oh, é perfeito para ti, Shay. Morrigan era uma deusa antiga, a rainha da guerra e da escuridão. Ela colhia as almas dos guerreiros caídos. Perfeito.